Oi, gente, hoje eu tô aqui com a Mônica. Hello. Mônica Ambrosio. Vou deixar seu blog aqui para as pessoas conhecerem. Isso. Ela faz looks lindos, muito top, profissos e estilosos. E a gente vai fazer uma aqui fala, fazendo uma maquiagem mais básica para conversar um pouquinho sobre assuntos variados. E é legal que vocês conhecem, né? O blog dela. Fala um pouco do seu blog, o que você fala? Então, é um blog de moda, né? Mas ele é bem focado também em make. Na verdade, eu trabalho com moda já há um bom tempo e eu amo. Acho que a forma que você se veste é uma forma de expressão. Uhum. Você fala muito quem é você e eu, assim, sou viciada. A gente pode já fazer uma maquiagem, né? Tá. E eu sou viciada em beleza, eu amo. Eu acho que quando você tá com uma make bacana, você se sente mais, uhum, mais bonita, né? Mais poderosa. Mais poderosa, tem mais segurança. É. Eu só sinto, assim, um pouco de dificuldade, às vezes, porque eu acho que hoje em dia no mercado a gente não tem muitas marcas, sabe? Uhum. Que tenham uma diversidade de base, assim, de pó pele negra, sabe? Eu também acho. E eu acho assim, uma coisa que eu acho super errada é que às vezes a marca lança alguma base nova, um corretivo novo, primeiro em tons que eles chamam de tipo, essenciais básicos. Uhum. Geralmente são três tonalidades: uma clara, uhum, média e escura. Sendo que a escura não é escura, sabe? Exatamente. É um intermediáriozinho bem. Exatamente. Claro. E aí depois fala, ah, novos tons, só que sempre depois, sabe? Exatamente. Você fica meio que contando com a sorte, né? Exatamente. Por exemplo, eu fui procurar essa base da Maybelline, sabe? A Superstay, que dura 24 horas. Sei. Cara, eu tive a sorte, eles só tinham dois tons pra pele negra. Eu tive a sorte, que foi uma sorte, uhum, que um dos tons era exatamente o tom da minha pele e o outro era um tom muito mais escuro. Tipo assim, mas muito mais escuro. Eu fiquei pensando, gente, e quem tem um tom intermediário, entendeu? Aí tem que comprar os dois pra misturar e acaba sendo mal. Exatamente. Não, mas eu acho que isso é péssimo, principalmente pra empresa, né? Porque a imagem é horrível. Claro, e assim, a gente, metade da população é negra, né? Então, uhum, assim, você tem mercado. Exato. Não, e também eles pensam assim, por que tem tanta variação de tom pra pele clara? Tem rosado, amarelado, mais escuro, mais claro, assim, é bem difícil você não conseguir achar o seu tom ideal e pra pele negra dois, sabe? É muito injusto. Olha só, gente. Você esqueceu a base. Ai, meu Deus. Mentira, você é mais clara? Eu tenho outra, que é, eu pego. Mara, você me salvou. Porque eu tenho que ter, porque eu sou louca por essa base da Mary Kay, né? Aham. Uhum. Lá do bom de ser maquiadora, a gente tem vários tons. Graças a Deus. Ó, eu tenho bronze 7 e bronze 1. Tá. Eu não vou. O 7 é bem, acho que é bem escuro. É, o meu é bronze 5, mas vai me salvar. Gente, ó, se eu vou ficar com uma cor diferente, não liga não, tá? Acontece. Ah, é da Sigma esse? É da Sigma. Ah, é muito bom. Eu amo esse cabelo, eu amo. É muito bom. Eu também. Eu tenho vários parecidos, só que realmente, o da Sigma é não muito, tem comparação. Não tem comparação. Cara, ontem eu saí e eu não tive tempo de fazer maquiagem em casa. Eu fiz no ônibus. Eu fiz maquiagem no ônibus. Sempre faço. Não, fazendo ônibus ok com ar-condicionado, bom, com sem ar-condicionado, gente, que calor à tarde, parada no trânsito, no sol, pelo não amor dá. Não, eu não sabia se eu fazia ou se eu parava, porque eu tava suando aqui, eu comecei a ficar tensa, sabe? Ai, horrível. Não dá. Muito ruim. E o ônibus balança, você não consegue se ver direito e você não passar. Não, passar rímel no ônibus, gente, é um desafio. Não, e outra coisa, pra gente que vive no Rio e que é tão quente, uhum, é complicado a maquiagem. Porque, por exemplo, eu gosto de passar base. Eu acho que dá uma uniformizada na pele, sabe? Tira bem as imperfeições. Mas assim, a gente vive numa cidade muito quente. O verão agora veio com tudo, assim. Então, nem fala, aí derrete. Aí derrete. Aí você tem que passar só, tentar passar só o pó. Geralmente o pó me cobre também, assim. Ai, nem fala. É complicado. Nossa, mas gravar vídeo nesse calor é muito difícil, né? Muito. E agora nem tá tanto assim. Pior seria se fosse. Pior que assim, eu tô usando essa luz aqui. Mas se não, eu teria que gravar mais perto da janela. Uhum. E aí fica aquele sol na cara. Nossa, sério. Pior de tudo é quando você acha que você tá lá sofrendo, fazendo vídeo, e quando você vai editar aquilo que eu te falei, né? Você vai ver, tem uma surpresinha que é o cara todo derretendo. Olha, o meu último vídeo. Pois é. Eu me achando linda, achando que tava abafando, quando vi tava toda borrada porque tinha derretido todo o meu rímel. Eu nem falei os produtos que eu tô usando. Ó, gente, eu tô usando a base da L'Oréal, essas duas. Eu adoro as coisas da L'Oréal, as bases. Essa aqui é a Infallible 24 Horas Matte. E essa é a True Matte. Uma é matte, outra não. E uma é mais clara, outra é mais escura. Eu adoro misturar. Eu misturo direto a base, eu adoro. Eu também.
Que é difícil a gente ter a base exata assim pra nossa cor, né? Aí você pega um pouquinho mais de sol, aí isso, muda. Isso. E inclusive pro verão esse é o problema, porque a gente vai à praia, a gente se bronzeia. E na hora de passar a maquiagem não sabe qual passar porque mudou a cor da pele. A minha base é a da Mary Kay, que eu esqueci, mas a Gabi me salvou, graças a Deus. Que é essa aqui, ó. Que é a Time Wise, super conhecida. O meu pó também, que eu também tô amando. Eu acho que assim, que a base com o pó, a pele fica assim, pele de boneca. Também é o pó da Mary Kay. Mas se você tiver o pó do tom certinho da sua pele, ou então um pouquinho mais escuro, ele salva, sabe? Quando a base fica um pouco mais clara. Isso acontece muito comigo. Às vezes eu sinto que fica um pouco mais claro. E isso também é um problema pra base e pra pele negra, assim, porque a tendência é acinzentar. Isso que é bacana, essas bases que tem esse fundo mais avermelhado, sabe? Ah, sei. Eu amo. Tô usando essa paleta aqui de 28 sombras mate. Amo. Neutras mate, eu nem sei o nome. Eu sei que assim, eu usava a Naked direto com marrom, mas depois que eu comecei a usar essa aqui, que ela tem milhões de variações de marrons mate, eu amo marrom mate, pra mim é tudo. Eu tenho gostado mais dessas com fundo mais quente, sabe? Esse marrom mais aquecido. E pra fazer transição e sombras também é muito imprescindível, né? Eu gosto. Tá passando o que agora, o blush? É, eu uso, na verdade, eu uso dois tons de blush. Um que é um pouco mais marronzado, mais escuro, que é esse aqui da MAC, que eu faço meio que pra fazer um contorno. É lindo. A gente tem até um negócio aqui. Qual que é? Qual? Esse aqui é o Raising Matte. É muito bom. E ele fica incrível. Tanto pra minha pele quanto pra você que é mais branquinha. É. Ele fica lindo. Fica com aquela carinha assim de rico. Ele é incrível. Misturo com esse da Natura, que eu também amo, que é um bronze, só que é um bronze mais clarinho. Que eu adoro também. Só que, gente, o nome apagou. Mas... Ah, mas é um tom escuro, não deve ter tantos assim. É. Comprei na revista. E aí eu venho com ele por cima. Meio que vou misturando, sabe? Adoro misturar blush. Também adoro. Vou usar agora o Soft and Gentle, que é iluminador, mas eu vou usar não, já usei aqui no olho. Eu adoro usar no olho, maravilhoso. Adoro. E aí eu vou arriscar. Ah, você usa no olho também? Não, aqui. Só no iluminador. Fica ótimo. Fica ótimo. Às vezes eu uso só pra iluminar o cantinho interno, ou então assim mesmo. Fica ótimo, eu uso só pra iluminar o cantinho interno. É, eu amo. Ótimo. Vou arriscar o delineador agora. É, eu também eu uso esses. Muito, gente, isso aqui é maravilhoso. É maravilhoso. Às vezes eu uso com a sombra, mas eu tenho gostado mais só o delineador. É maravilhoso. Aí, é muito bom. Depois que você aprende a usar, a fazer com a fita, cara, salva a sua vida. Eu tenho gostado do delineador mais deitadinho do que aquele muito em pé, sabe? Muito em pé? Eu gosto do muito em pé. É, porque você tem um olho, o seu olho é maior que o meu pequenininho. Então, tipo, mesmo que fique grosso, fica lindo. E mesmo se eu faço um grosso, eu te esconde toda a sombra que eu fiz, sabe? Entendi. Então eu gosto de fazer bem fininho. É porque a sua pálpebra ela é menorzinha que a minha, né? Eu tenho 5 metros de pálpebra. É. O que é bom, que você pode botar muita sombra que tudo aparece. Isso, adoro, isso mesmo. E aí a bacana é que eu também consigo trabalhar bem as sombras, o degradê, ele fica bem evidente, sabe? Por esse lado é bom mesmo. Também você gasta mais sombra. O meu corretivo também uso. Ai, todo mundo fala muito bem desse da Natura Aquarela. Eu gosto. Ai, ficou diferente, né? Olha. Ficou um pouco diferente. Ficou... Mas passando o rímel, vai ficar igual. Esse aqui tá mais grossinho no final. Esse aqui ficou. Sobe um pouquinho essa ponta. Eu acho que é porque aqui tá mais tipo, quadradinho do que aqui, né? É. É mais. Eu passo o rímel com disfarce, não queria perceber nada. Ai, eu odeio que isso acontece. Não, eu já cheguei a tirar várias vezes a ponta, assim, de novo. Aí tira um pouco da base, passa de novo. E a sensação é que, tipo assim, errou um, errou uma vez, você vai errar pra sempre. É. Você vai tentar 30 vezes e não vai conseguir. Mas o que... Mas tá brincadeira, tá, gente? Consegue sim. É tudo uma questão de prática. Delineador é tudo uma questão... Delineador, eu tiro o postiço... Uma questão de prática. E o que eu digo, não aprenda a colar o cílio postiço, porque no dia que você aprender, você vai viciar, você não vai conseguir mais usar nada se não for cílio postiço. Dá vontade até de fazer alongamento de cílios. É sério.
Ó, uma coisa que eu trouxe pra gente que eu acho muito, muito legal da Mary Kay, que eu uso muito, que são esses lencinhos. Ai, eu adoro. Porque, gente, é um milagre. É. Porque assim, você passa ele, toca. Você seca o rosto, você não tira a maquiagem, você só tira a oleosidade. E o suor, né? E o suor. Eu usava muito, como eu tomo no Roaccutan, a minha pele não tá mais oleosa. Mas assim, com calor, mesmo a pele mais seca sua. Exatamente. Então, a minha pele é seca. Pois é. A minha pele é muito seca. Eu raramente tenho espinha. Vou passar esse blush aqui da Revlon, que ele é o Smoky Rose. É um mate. Ou, eu acho que é mate. Sei lá, um rosinha qualquer, eu gosto de blush assim. Hoje eu nem vou fazer contorno. Vocês geralmente costumam fazer o contorno? Eu faço, mas bem pouquinho, só na bochecha mesmo. No nariz eu não gosto muito. Eu também, eu só faço. Fica muito artificial. Eu também. Ah, apesar de eu preciso. Mas eu acho tipo assim, ai. Eu acho que precisar, tipo assim, eu acho que pra foto. É, faz diferença. Faz na toda vida. Toda diferença. Mas na vida, é. É porque, tipo assim, se não for muito bem feito. Exato. Fica aquelas duas listas marrons. É verdade. O rosto fica muito evidente. Então, assim, se for fazer, tem que fazer muito bem feito. Uma coisa que eu sempre faço, assim, é meio que pra dar uma disfarçada, é passar o corretivo. Quando eu tô com a sobrancelha, sabe quando a sua sobrancelha tá boa, mas ela tá começando a nascer aqueles pelinhos pequenininhos? Uh-huh. O corretivo, ele disfarça. É? É, eu gosto. Eu já vi várias pessoas falando. Ele dá uma disfarçada, sabe? Quando você não tem que... E eu fiz micropigmentação. Ah, legal. Nossa, eu amei. Foi uma salvação pra mim. É? Porque minha sobrancelha sempre foi muito curta e grossa. Literalmente, curta e grossa, sabe? Uhum. E toda vez que eu ia em algum salão pra fazer a sobrancelha, eu via a mesma coisa. Ai, mas a última pessoa que fez tirou muito. Uhum. Falou, não, ela não tirou. É assim mesmo, sabe? Uhum. Bom, passei esse batom lápis aqui, uhum, da número 21. É muito bom. O nome é Keep Calm and Kiss. Eu vou usar esse Rímel da Candice Berenice. É novo pra volume. Eles lançaram agora recentemente 3 desse aqui. Um pra volume, outro pra alongar e um terceiro que faz as 3 coisas ao mesmo tempo. Você só testou esse, né? Só testei esse, que é o pra volume. E como eu também já tô com cílio postiço. É, aí não precisa de tanto. Não precisa de tanto. Nossa, sobrevivemos ao calor, viu? Sobrevivemos ao calor. Olha, você já acabou o truquinho? Eu já acabei. É só passar uma sombra pra quem mais, né? Eu passo... Ah, eu amo. Você passou o iluminador? Só que você passou... Passei no olho, sombra, não. No rosto, não. Você passa, né? Eu passo, eu amo. Eu não tenho muitas. Mais à noite, assim. Ah, eu passo durante o dia e a noite. Eu acho que dá um... No evento você tava com a pele toda linda. Tava, eu passei o iluminador. Eu fiz meio que mais ou menos essa maquiagem. Fica linda. Porque é uma maquiagem que eu acho... É a que eu faço sempre. Ela é prática. Uhum. Já dá um up total. Já dá um up total. Fica realmente com cara de rica. Fica iluminado. É, realmente, iluminador deixa uma aparência linda na pele. Deixa. Dá uma coisa assim, saudável. É. Uau. Ah, eu não passei lápis branco. Esse aqui é bege? Esse é bege, pode passar. É de que marca? Esse é da Contém um Grama. Passa, então. Eu queria um bege, mas tem um branco. Acho que pois é, ele... então. Pois é, mas faz um pouquinho de diferença. Não, faz, porque o bege, ele não cresce tanto, sabe? Uhum. O bege é essa coisa mais pro dia a dia. Agora, se for pra foto, se você quer tirar uma foto e ter aquela pele que você tá com um olho maior, eu acho que o branco ele faz mais efeito, sabe? Ele fica mais evidente. Gente, sujei aqui. Eu tô passando o meu lápis. Você usa como batom? Não. Eu uso como... Não, porque o meu batom tá no final. É pra você ver. Gente! É, gente. Eu nunca cheguei a esse estado. E eu tenho 2 que estão nesse estado. Qual que é o... Ah, os dois? Os dois, Nossa, ela gosta muito. Eu sou viciada. Não, eu sou viciada. Não consigo. Nossa, mas o seu não é tão mate que o meu. Que isso, assim? É? Pelo menos aqui não tá aparecendo. Deve estar derretendo. Gente, ok. O que eu mais gosto é batom dessa cor aqui. E só que eu tenho vários parecidos, então acaba que se eu esqueço um, eu tenho outro e eu nunca fico em um só, sabe? Uhum. Eu vou mudando, por isso que eu nunca acabo. É, eu tenho alguns vícios, assim. Por exemplo, o Ruby Rouge é um batom que eu compro 2, uso os 2 e eu compro mais 1 e é o meu vício. Eu não consigo não ter. É verdade. Eu amo também. Eu venho só por fora que tá acabando. É. Eu gosto muito de Diva, sabe? Tem Diva, eu gosto. Só que eu acho que pra mim,
Ele fica muito, muito, muito escuro, sabe? Muito fechado. É, fica lindo o rubi mesmo. Eu amo. Mas o rubi fica lindo pra qualquer tom de pele também, né? É muito bom. É um vermelho que fica bom pra qualquer tom de pele, é incrível. Por isso que é o mais, é o vermelho mais famoso, né? Porque ele é muito democrático, assim. É isso. Todo mundo que usa fica ótimo. Deixa eu só secar minha pele aqui. Nossa, é muito bom isso mesmo. Eu tenho da, é daquela Rica também, sabe? Sei. Também é, então, todos são, eu acho, meio parecidos, não? É. Então, dessa Rica, o que eu usei foi a... Aquela folhinha pra tirar... Cravo. Não, pra tirar... Esmalte. Esmalte. Ah, é bom? Que é um óleo. Aí eu fiquei um ano com ele tentando passar, um ano, e a mão oleosa, eu não saiu nunca. Eu gosto daquele de botar o dedo, sabe? Ah, sim. Eu gosto. Então, eu nunca testei esse. Ai, eu não, a essência acho que não tem. Não, mas sabe a DM, que é uma farmácia alemã? DM? Ai, não. Enfim, lá deve ter alguma outra, porque... Amigo, eu fui de manhã uma vez na minha vida. Ah, é? Passei uma tarde só, que eu assisti um jogo de futebol. Eu não contra essa farmácia. Ela é muito boa. Mas aí tem, eles têm produtos da própria farmácia que custa tipo 1,50€ esse negócio. Maravilhoso. Aqui é um pouco mais caro, eu já fui vendendo por 10 reais. Mesmo assim vale a pena, que é muito bom. É. Isso é uma injustiça, né? Porque assim, lá fora você tem as farmácias que vendem tipo os cosméticos incríveis, com uma qualidade incrível, por um preço assim mega acessível, né? E aqui a gente infelizmente ainda não tem isso. É de surtar, cara. Quando eu entrei no Walmart pela primeira vez, falei, caraca. Sendo que assim, eu acho que as farmácias da Europa são melhores do que o Walmart da vida. Ou não, né? Não, acho que é similar. Mas, cara, é muito maravilhoso. Pra quem tá acostumada com uma seçãozinha assim, um corredor não existe aqui. É meio corredor, sabe? É. Uma parede, assim. É verdade, né? A seção inteira, um corredor inteiro só de maquiagem, de todas as marcas, de super em conta. E tipo assim, marcas que não são conhecidas, mas com uma qualidade incrível, assim. Ou realmente. Até as que aqui são caras, que lá não são tão. Exatamente, que lá são super acessíveis. Uhum. Infelizmente. Pois é, né? Um dia a gente chega lá. Então é isso, adorei o vídeo. Adorei. Você gostou? Adorei. Jura? Você nem fez tanta coisa no olho, mas, gente, só os cílios já dá assim. Eu tô falando pra você. Não, cílio puxa sua vida, gente. Você tem que eu não entrei nesse vídeo ainda, mas quando eu entrar eu conto pra você. Que você vai ver. Faz um vídeo depois. Cílio puxa, você conta tudo que eu vou adorar. Faz. Então tá, gente, agora a gente vai gravar o outro vídeo no canal dela, que eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês conferirem. Isso. E é isso, gente. Fala o seu Instagram aqui. Gabi, primeiro, eu amei o convite. Amei, você é uma fofa. A gente se conheceu num evento, sabe assim? É uma coisa meio que amor à primeira vista. Sabe quando você se dá bem com a pessoa de cara? Foi isso. Então, há pouquinho tempo, há duas semanas. Foi muito legal. Gente, então, o meu canal é o Mônica Ambrosio. Tem no YouTube. O meu blog é o www.monicaambrosio.com. No Instagram eu sou Mônica Ambrosio _. No Snapchat também eu sou Mônica Ambrosio _. Ah, então dá pra achar ela em vários lugares. Dá pra achar em vários lugares. Tá bom? Então tá. Um beijo e até o próximo. Até o próximo.